まあ、自分は昔から日本についてすごく興味がありましたし、日本の文化も大好きですし、まあ、日本のことは映画の中で見て、まあ、いつか自分も日本行きたいなとずっと思っておりました。今日本に来て、まあ、本当に、まあ、夢が叶ったような感じですね。まあ、私もトレーナーもすごく感動してます。日本が本当に好きです。Para terminar, manda uma mensagem para o pessoal que vai acompanhar do Brasil a sua luta e também para os fãs aqui do Japão que vão estar lá indo para Yokohama. Pessoal, quero mandar um recado, quero agradecer a todos, quem me acompanha. Muito obrigado por essa força aí do Brasil. Vou levar essa vitória para o Brasil e vai ser guerra. Vocês vão ver o novo Jerônimo Mondragão. Fui campeão na Rússia e vou ser campeão aqui. Pode esperar. Os...今度ブラジルで試合を見るファン、そして、日曜日横浜に足を運ぶファンに対して何かメッセージをお願いします。ブラジルの皆さん、日本の皆さん、どうぞご期待ください。私はロシアでもチャンピオンになりましたし、いつか日本でもチャンピオンになりたいです。ですからとりあえず日曜日の試合は勝ちたいと思ってますので、応援よろしくお願いいたします。最後にじゃあ写真撮影で。Então, por último...